Fala pessoal, bem-vindos ao canal GameZone. E este é mais um Primeiras Impressões com o jogo Under Night in Rebuff X-Late. Eu acho que é assim que se pronuncia. Eu encontrei esse jogo um dia desse aí pela internet afora e tô dando uma forçada nele aqui. Ele é um jogo de luta, a qualidade das imagens achei muito, muito boa mesmo, interessante. Tem um jogo multiplayer. Bom, vamos continuar forçando aqui. Eu sempre gosto de estar forçando os games. Opa, botão errado, botão bola. Ok. As opções. Controle e teclado. Salvar. Jogo, dificuldade. Eu não conheço nada ainda. Round Lent Fast. Idioma, quais idiomas que temos? Japonês e inglês apenas. Qualidade de imagem, eu toquei com o Window Edge, vou mudar nome aqui mesmo. Controle. Sai, o que eu fiz? Ai gente, peraí, sai. Pera. Aqui eu boto B. Acho que é isso. Sabe aqui, cacete. Bora, sai. Como é que eu saio? Então vamos apertar. Ah, meu Deus do céu. Tô desconfigurando tudo aqui. Onde é que eu dou? Y, X. Ah, tá. A porra tá aqui, Doni. Que troço. Beleza, já vimos as opções. Vamos ao game, povinho. Aparentemente isso aqui parece ser um... Aparentemente ele fez jogo de algum anime. Não tenho a mínima ideia. A qualidade dele tá show de bola, velho. Muito foda. Menu muito bem construído. Os personagens eu não sei, vamos soltar aqui ó, bons personagens para um jogo desconhecido. Ele me lembrou um pouquinho, os personagens me lembrou aqui o Melt Blood que eu testei um dia desse aqui. Vamos pegar esse aqui né, da espadona, dá um saque como ele é. Ele ficaria mais interessante aqui se nessas partes as animações fossem como na abertura, porque a animação de abertura foi muito boa, cara. Parecia um anime, algo. Eu tenho a impressão disso aqui, de que isso aqui é de algum anime.
Vou pegar minha camisa aqui, bora pra jogar. Eu coloco os botões, vamos lá. Certo. Pegando os golpes. Ok, vai com a bola. Bola faz o que, mano? Eita, magia. Traga um punch. Pera. Beleza. Traga um punch. Eu joguei o mata agora, eu gostei da qualidade. Eu acho que jogando com o tempo e coletando os ataques fica melhor ainda. Tem um gráfico novo, muito bonito. É um aquele tipo de jogo que só porque ninguém conhece, eu acho que a galera nem gosta muito. Não consigo falar, então prefere mais os jogos mais conhecidos, como Street Fighter, King of Fighters. Porém, jogos como esse aqui, ó. A qualidade tá ótima, gostei muito. Os efeitos não tá exagerado. Uma coisa que eu não gostei, por exemplo, do Marvel vs Capcom novo. É muito feito exagerado no boneco. A mesma coisa valeu pra o... A mesma coisa valeu pro Killer Instinct. Acho que os efeitos é muito brilho na tela, não acho necessidade. É uma coisa meio exagerada. Agora eu não sei se é engano meu, mas eu tô achando aqui um pouquinho lento. Eu vou baixar a resolução pra ver se fica melhor. Deixa eu iniciar a fase e vou voltar a resolução do game. O que deixou um pouco a desejar até agora é a mesma coisa do Melt Blood, é quando tá o cenário de fundo, um tanto parado. Vou voltar aqui pra tela inicial do jogo. Poderia fazer isso durante o jogo, mas não tem essa opção. Vamos lá. Ah, veio alguma coisa ali. Pelo visto a gente deve estar atingindo pontos. Game settings, não. System settings, não. Cadê? Aqui. Ih, é tudo pior que tá no mínimo, vai ter que ser assim mesmo. Não sei, eu achei ele um pouquinho lento, um pouquinho pesado. Não sei se é porque o jogo não tá aguentando muito em meu notebook. Aproveitei e testar outro jogador. Gostei de você, é bonitinho. Vamos com tudo. De história, como não entendo muito inglês, tá bom, é muito texto pro Tatlino, vai atrasar tudo. Ali aparentemente um travesti, Blood Pike. Esse cenário aqui tá mais bonitinho, mesmo assim tá meio, sei lá. Acho que se tivesse mais pessoas. Dá pra fazer os combos mó legal nele. Os combos aqui eu faço melhor com... Acho que dá pra fazer os combos mó legal aqui. Não é só conhecer, né? Ainda não entendi o que bola faz. Puxa, uhul! Especial. Dá pra fazer uns combos bem criativos nesse game. Sinceramente eu até gostei dele, viu? Pena que não tem alguém comigo aqui pra experimentar multiplayer. Só tá no rádio, mas nem sempre é a mesma coisa que jogando com alguém. Gostei. Volta, faz de novo. Ó, tá vendo? Tem um ataque bem criativo. Se você não consegue fazer um combo, ela fica passando uma mongoloide fazendo esses ataques duros. É, isso foi legal. Vamos ver se esse teco... Ah, tá aqui, lista de comandos. Vou dar uma raiva pra frente, tá, eu entendi muita coisa, tô com pressa. Ah,
Ah, eu não vi o seu Zerro aqui. O Zerro não faz nada não. Continua. Mas impressionante a qualidade dos gráficos dos personagens. Acho que eu tô assim tão bonito, eu só me lembro do Guilty Gear, que é outro jogo que eu adoraria jogar e que eu não consegui ainda. Eu morro de vontade de jogar o Guilty Gear. Como eu disse, os golpes nesse jogo aqui, eu achei ele bem elaborado. Os ataques, os efeitos, a vestimenta dos personagens. Só fica só, talvez muitos jogadores profissionais viciados não curtam tanto pelo fato de parecer aqueles animes de escola, sabe? Em colegial. No entanto, ali embaixo tem uma barra de alguma coisa, não sei o que é. Um tal de GRD. Ele vai subindo, acho que conforme ataca. Não, ele sobe sozinho mesmo. Eu não sei se é pelo lado que eu ataca que eu finge. Eu queria entender o que faz. Essa barra ali embaixo. Tem uma rosa e uma azul. A porra do jogo ficou um pouquinho pesado de minuto e meio. A cagada aqui do especial, não tem mínima ideia de como eu fiz. Só tem que sair. Vou pegar outro personagem. Eu não vou coletar o final, eu poderia pegar uma fase completa dele até zerar, mas eu não tô. Eu quero tomar testando aqui, quero ver os personagens. Então eu não vou jogar completo. Eu tenho que ver esse lado aqui se tem alguma coisa a ver com a história. Acho que creio que não. Vamos pegar você. É interessante se eu achasse alguma legenda, uma tradução dele. Uma das coisas que eu não gostei é só o fato de o mínimo de resolução é só até 1080. Poderia ter um pouquinho menos, pelo menos até 1024. Bom, não acho tão difícil de fazer. Então permite que pessoas não tão férias em jogos de luta possam estar executando bons combos. É, mais uma vez, outro cenário um pouco pobre. Eu acho que o que está mais matando aqui é esse cenário tão vazio. Podia ter algo a mais no cenário. Assim, é bonito, mas falta elementos para dar uma animação a mais nele. Gostei dessa voz, dessa pista da mulher que iniciou o round. Olha a orinha. Opa, especial. Não tão difícil. Você está atrás de um botão e o grande chute. O efeito dos ataques muito bem feito, bonito demais. Oh, garra o boneco.
Tá um pouquinho fácil, né? Como eu só tô testando mesmo, não tem muito problema não. Então é isso, pessoal, esse aqui foi o Wonder Knight. Tranquilo? Minha nota pra ele, eu daria sim um 8. Poderia dar um 9 se o cenário de fundo fosse um pouquinho melhor. Qualidade de gráfico, eu dou um 9 para ele. Fácil, fácil. Não posso dizer muito quanto a história, já que eu não cheguei até o final. Tem muitos modos de jogo, então não joga tanto, você pode estar jogando diversos modos. Creio eu que tenha personagens para desbloquear. Senão você pegar um jogo aqui e não tem nada para desbloquear, é chato. E já mostrou que tem coisas, afinal você, a gente tá sempre ganhando pontos quando termina a partida. Vamos voltar aqui. Estou voltando ao início do menu principal, a gente ganha uma quantidade de pontos. Tem um modo online, vamos tentar abrir aqui e ver se ele abre, o que acontece. Não deu nada. Modo de customização, creio que seja pra mudar as roupas de personagem, etc. Eu já visto isso em alguns outros jogos, achava massa. Não posso estar mudando aqui, acho que isso aqui é interessante, a gente pode estar adquirindo pontos e estar mudando os ícones de batalha de um personagem. Talvez até eu vou adicionando especiais. Peraí, isso aqui é o quê? Cor de personagem. É muito bom, muito interessante, cara. Então, você não tem muito o que fazer, o que, que você faz? Começa a jogar, adquirir pontos e comprar tudo de todos os personagens. É uma das ótimas coisas de estar passando o tempo. Modo replay, interessante. Galeria de imagem para quem gosta de desenhar. Tem muita imagem, cara. Tem muita coisa. Tem vários modos de jogo, não é só um arcade. São modos simples, mas que faz com que você não se limite apenas ao modo história. Um erro que infelizmente a Capcom está cometendo com o Street Fighter V. Um jogo daquele para tão poucos modos de jogo. A gente precisa ter muita coisa que faça a gente se prender ao jogo. Então esse negócio de estar botando só DLC, você está tendo que pagar por coisas, acaba ficando chato. A gente tem que conseguir as façanhas dentro do jogo, tá desbloqueando o personagem, desbloqueando o modo de jogo, desbloqueando algum easter egg. O modo de história tem que ser muito bem complementado. Ele criou o modo história, tirou o modo arcade e botou o modo história. No Street Fighter, eu vi poucos vídeos, porém era coisa tão simples. Acaba você se limitando ao modo online. Então fica com isso aí, gente. Se quiser dar uma experimentada nesse jogo, Under Night In Rebirth, dê uma experimentada, dê um like no vídeo se gostou, compartilhe com seus amigos, até o próximo vídeo e falou!